Olá a todos. Vamos dar início aqui à resolução do item A do problema 1 de filtração. É um problema típico de filtração encontrado nos livros de operações unitárias. É um problema envolvendo manutenção da pressão do sistema constante. Então, a filtração ela ocorre à pressão constante. O problema diz o seguinte: após realizar uma filtração experimental com suspensão de carbonato de cálcio em água a 25 graus e pressão constante de 3,5 kg força por centímetro quadrado, obteve-se os dados da filtração. A área do filtro prensa de marcos e placas é 0,0439 metros quadrados e foram obtidos 23,5 kg de torta seca para cada metro cúbico de filtrado coletado no experimento. Com base nos dados de tempo e de volume de filtrado fornecidos na tabela a seguir, calcule as resistências específicas da torta e do meio filtrante sobre o fluxo de filtrado. Bom, então o que o problema fornece de informação importante para a resolução do problema? Ele diz que é uma suspensão de carbonato de cálcio em água e ele dá a temperatura da água. Isso é importante porque na equação que a gente vai utilizar para calcular as variáveis que são solicitadas no problema, no caso da manutenção à pressão constante, a gente vai precisar da viscosidade da água, que é o fluido que forma a suspensão de carbonato. É dada também a pressão do sistema, que é mantida constante. Essa pressão, na prática, seria mantida constante ou com um operador. Esse operador iria manusear uma válvula de modo a manter essa pressão dentro de uma mínima variação possível, em torno de 3,5 kg força por centímetro quadrado, ou poderia ser feito de forma automatizada pelo próprio equipamento. É dada a área de filtração também desse filtro, e o problema diz que foram obtidos 23,5 kg de torta seca para cada metro cúbico de filtrado. Essa informação ela é importantíssima porque ela está relacionada com a concentração da suspensão que a gente está considerando nesse problema. Na prática, a gente teria o quê? Ao final da filtração, essa torta ela é submetida a uma secagem em estufa. Ao final da secagem, essa torta ela é pesada e comparada com a massa inicial para saber quanto que se tem de sólido seco, no caso a torta seca. Se observou que para cada 1 metro cúbico de filtrado se consegue 23,5 kg de torta seca. Então, nessa tabela nós temos os dados de filtração, obtidos na filtração experimental. Na prática, a gente tem duas possibilidades. Ou a gente anota os volumes obtidos para tempos pré-fixados, ou a gente anota o tempo necessário para se obter volumes pré-fixados. Nesse caso, a gente tem os volumes pré-fixados e foram anotados os tempos para se alcançar esses volumes. Antes de entrar na resolução do problema, é importante a gente fazer uma revisão sobre o que ocorre na filtração à pressão constante. No caso da pressão constante, é essa a equação utilizada para fazer a abordagem do estudo. E essa equação vem lá da equação original dt sobre dv, que foi vista em aula. A gente tem a opção de trabalhar com essa equação na forma não linear. Basta a gente observar aqui, temos um termo quadrático. Então, o v é uma variável e o t também. Ou a gente pode linearizar essa equação, dividindo ela por v ou, alternativamente, multiplicando por a e dividindo por v, a gente obtém uma equação linearizada. Vamos tratar aqui da opção dividido por v, onde a gente obtém t sobre v igual a um valor vezes v mais um outro valor, que a gente vai chamar de kp sobre 2,
e de B. Tá? Então, todo esse termo aqui circulado é KP sobre 2, e todo esse outro termo aqui, o segundo termo da equação, a gente vai chamar de B. Tá? Isso é muito importante na resolução desse problema, porque é através de ajuste dos dados de filtração que a gente vai obter o coeficiente angular, né, KP sobre 2, e o coeficiente linear, B. Né? Ou, no caso de a gente optar pela resolução através de um ajuste não linear, obter KP sobre 2 e B através desses ajustes. Dados do problema. Né? O problema diz que a gente tem água a 25 graus, é dada a variação de pressão, né? Padronizando a unidade, a gente precisa converter para Newton por metro quadrado, que é a mesma coisa que Pascal. A área dada já se encontra na unidade correta. E aqui é dada a massa de torta seca, que é 23,5 quilos por metro cúbico de filtrado. Bom, vamos lá, né? Se a gente avaliar a equação que é utilizada, tanto no modelo linear como não linear, a gente vai precisar da viscosidade do fluido. A gente obtém daqui, ó, a essa temperatura, a gente tem uma viscosidade correspondente para a água. A gente vai precisar da concentração, né? Então a gente tem essas duas variáveis, né? Essa daqui implicitamente, essa daqui praticamente explicitamente dada no problema. A área é dada, a queda de pressão é dada também, a variação de pressão. Tá? Então nos resta saber mi e c para definir esse problema. Na tabela de propriedade da água, a 25 graus, a gente encontra a viscosidade correspondente. Né? Então, a gente tem essa viscosidade obtida de tabelas de propriedades. A gente também vai precisar da concentração, e foi dado isso no problema, porque a concentração utilizada no caso da filtração à pressão constante é a concentração, é a massa de sólido em relação a um volume de filtrado coletado, né, que é o que eu consigo medir mais facilmente. Então a gente vai ter a concentração 23,5 quilos de sólido por metro cúbico de filtrado. A próxima etapa é fazer o ajuste dos dados. E esse ajuste ele pode ser feito, né, tanto linear quanto não linear. O modelo linear, a gente tem T sobre V como variável, em função de V. Então a gente vai precisar plotar T sobre V em função de V. O problema dá T e dá valores de V, não dá T sobre V. Mas a gente pode obter facilmente, né, dividindo um pelo outro, né, para cada ponto correspondente. Tá? Então, fazendo o ajuste, que pode ser feito em qualquer software, como por exemplo um Excel, a gente pode inserir aqui, né, uma linha de tendência e fazer o ajuste linear dos dados para obter esta equação. Então, essa equação aqui foi o ajuste que me forneceu. E dessa equação, a gente consegue tirar o coeficiente angular e o coeficiente linear. Tá? No caso do ajuste não linear, a gente vai plotar t em função de v. A gente não vai plotar aqui t sobre v em função de v, que é o que a gente considera no modelo linear. Aqui é o modelo não linear. Ah, então a gente vai ter aqui, ó, o mesmo procedimento. A diferença é que agora, ao invés de fazer um ajuste linear, a gente vai inserir uma linha de tendência polinomial de segunda ordem, que vai me fornecer esta equação do ajuste. Aí, se a gente observar, as duas apresentaram um excelente coeficiente de correlação. Dessa equação, a gente tira o coeficiente, né, KP sobre 2 e B, né, correspondente. Os valores também, se a gente observar, são muito próximos, e até em função disso, a resposta final vai dar muito próxima, a gente vai ver. Bom, definindo as equações através do ajuste ou dos ajustes, a gente está com o problema já encaminhado, porque agora é só substituir e isolar, ó. Eu defini B e defini KP sobre 2. Considerando o modelo linear,
O meu B vai ser este valor. O meu KP sobre 2 vai ser este valor. Tá? Aqui está errado, tá? Aqui é positivo esse valor aqui, tá? Em metros, segundo por metros ao cubo e segundo por metros à sexta. Né? Substituindo os valores e isolando o RM, obtemos um RM de 1,16 vezes 10 na 11, né? Metros na menos 1, e obtemos um KP, ou melhor, um alfa de 1,81 vezes 10 na 11 metros por quilo. Então, a gente tem aqui a resistência específica da torta e a resistência do meio filtrante. Para o caso do modelo não linear, tá, também aqui seria positivo, positivo. Tá. A gente faz a mesma coisa, a única diferença são os valores que a gente obteve, né, através de um ajuste ou de outro, e os valores estão próximos, se a gente puder comparar, né, o modelo, a resposta obtida pelo modelo não linear e a resposta obtida pelo modelo linear. No caso, as duas respostas seriam válidas, né, resolvendo por um modelo ou por outro. Então, aqui finalizamos o item A do problema 1.